Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Neste momento em que o colégio desta escola da Ave Maria de Lisboa, de certa forma, hoje se quis consagrar a Nossa Senhora, pedimos que por eles e com eles queremos também nós nos entregar à Senhora mais brilhante do que o sol. Na certeza que a sua brancura nos centra no essencial da vida, que é Jesus. Então, a partir da voz de cada uma das crianças, nos consagremos à Nossa Senhora. Viemos aqui para rezar, para aprendermos a ser como os três pastorinhos e amar como tu. Temos muito para aprender, mas já sabemos algumas coisas sobre ti. Sabemos que sentiste medo quando o anjo te anunciou que foste escolhida para mãe de Jesus. Apesar disso, a tua confiança em Deus era tão grande que te levou a dizer sim. Se era o que Deus pedia, essa era a tua missão. Também os pastorinhos sentiram medo quando Jesus e Nossa Senhora lhes apareceram. Mas como eram muito amigos de Jesus, não hesitaram em dizer que sim ao que lhes era pedido, ajudar Nossa Senhora a construir a paz na terra. O que pediu Nossa Senhora aos pastorinhos? Que fossem amigos de Jesus, que rezassem o terço todos os dias, que pedissem perdão pelos pecados, que aceitassem com alegria os sofrimentos que viessem a ter, que fizessem sacrifícios e que não ofendessem o Pai do Céu. Como responderam os pastorinhos? Sentiram medo, mas foram muito corajosos? Disseram sempre a verdade? Foram muito obedientes? Foram pacientes, esperando que os outros acreditassem neles. Aceitaram a alegria e os sofrimentos que tiveram com a doença. Mostraram-se sempre amigos, generosos e bondosos. Fizeram a caridade com o próximo e rezaram todo o tempo que podiam. Apesar de todas as dificuldades, os pastorinhos acreditaram que podiam ajudar Nossa Senhora a construir a paz e foram sempre fiéis ao seu pedido. Por terem cumprido como heróis os pedidos de Nossa Senhora, estão agora no céu e Francisco e Jacinta são modelos de santidade para todos nós. Oh Nossa Senhora! Ó Nossa Mãe, agradecemos-te porque fizeste a diferença. Agradecemos-te porque nos proteges e à nossa escola. Pedimos-te que ajudes as nossas famílias, todos os pobres e doentes. Os mais pequenos, os bebés que estão a nascer, pedimos-te pela paz no mundo. Pedimos-te pelo Papa Francisco, pedimos-te pelas pessoas que têm o coração de pedra. Diz ao teu filho que o amamos e aos nossos anjos da guarda que cuidem das nossas almas. Nossa Senhora, minha mãe, guarda-me e aos outros todos também. Esta escola é nossa, ó Virgem Maria, por isso se chama a Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria, Ave. São Jesus, menino do...
teu coração. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave, ave Maria. Guardai-o, Senhora, contra todo o mal. Somos pequeninos do teu Portugal. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave, ave Maria. Este é teu filho, nós queremos ser. Ajuda-nos, mãe, com o teu saber. Ave, Ave Maria. Oh. E num breve silêncio, somos convidados, também nós, cada um de nós aqui presentes neste momento, a confiar no Imaculado Coração de Maria, aquilo que trazemos no nosso coração. Cada um de nós da escola pode hoje agradecer os nossos professores, os nossos pais, aqueles que cuidam de nós e nos ajudam neste caminho de fé. Pedimos ao São Francisco e a Santa Jacinta que nos ensinem o que é isto de amar Jesus escondido e o que é isto de pensar nos outros. E na certeza de que aquilo que às vezes nem conseguimos verbalizar, que o silêncio confiante no seu coração possa dar voz àquilo que são dúvidas, incertezas, medos, que neste momento confiemos tudo isso que trazemos no coração a Nossa Senhora em silêncio. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. São Francisco e Santa Jacinta, rogai por nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Thank you.